dos 100% desses 8 milhões e meio de brasileiros que apostaram, 99,2% ficou com as bets. Só 0,8 voltou pro apostador. Isso aí tá lá no... A banca sempre ganha. Não é a banca sempre ganha. Isso é doação, não é jogo. Os caras estão doando para esses apostadores. Agora, o que me espanta é a demora do governo em mandar tirar do ar todas essas bets enquanto não regulamenta. Esse é o espanto meu. Até porque o governo do presidente Lula é baseado sempre nas pessoas mais humildes, menos... que tem menos defesa, que tem menos apoio de uma forma geral. Então não tem o que esperar. O Haddad não pode... A Anatel tira essas bets todas em minutos do ar. Não tem que esperar. Depois que regulamentar e a gente ficar sabendo quem vai poder jogar, de que forma vai jogar, como vai ser pago esses impostos, qual é o retorno para o jogador... Qual é o retorno? Porque hoje você tem um cassino em casa. Tem gente que é contra os cassinos. Pessoal... Dentro do iPad ou de um celular tem um cassino que joga qualquer tipo de jogo que tem um cassino, só que de uma forma diferente. É um assalto, porque ele não é presencial. Então, conforme a plataforma, ela tira tudo do jogador. E aí ficam os pseudos influencers, pseudos líderes, ainda fazendo propaganda. Fazer propaganda de bet, Galípolo, é a mesma coisa que fazer propaganda de cocaína, porque é um vício. Destrói famílias, destrói bens, acaba com tudo, acaba, o cara não trabalha, ele passa o dia todo jogando, no dia seguinte ele não vai trabalhar porque passou a noite toda jogando. É a mesma coisa que o cara usar cocaína. Todos os influencers, todos os jogadores de futebol, todos os jornalistas, seja lá quem for, que está fazendo propaganda de bet, está fazendo propaganda de cocaína para as famílias brasileiras.